fazer um videozinho sobre essa viagem que eu tô fazendo. De repente isso ajude alguém que queira fazer o mesmo percurso. Bom, ontem eu fiz Jaraguá, Goiânia. E aí hoje eu tô saindo cedo. A ideia é sair de Goiânia até Formosa, até especificamente no Salto de Itiquira. São 300 quilômetros, 300 quilômetros e pouquinho, então umas 4 horas de viagem. Almoçar em Formosa, lá no Salto de Itiquira, tomar um banho de cachoeira. Cachoeira lá é espetacular, uma cachoeira com a queda de 186 metros. É lindíssimo o local, eu estive lá umas 2 vezes. E aí então de lá, segui pela GO020 até Guarani de Goiás, que fica praticamente na entrada do Parque Estadual de Terra Ronca, onde eu quero passar uns 2 dias visitando as cavernas e cachoeiras de lá. De lá segui então para Porto Nacional, e antes de Porto Nacional virar à direita para conhecer as cachoeiras do Taquarussu. E aí então, depois de ver as cachoeiras do Taquarussu, finalmente então pegar o percurso de lá para Palmas. Palmas subir até a BR-153 e então rumar para casa, que são mais uns 600 km. Viagem totalizando então dá 1.800 km, Goiânia até minha casa, fazendo esses percursos aí, contando com o Jaraguá, então daria quase 2.000 km. E aí a ideia é fazer um monte de sequenciazinhas, tomadas curtinhas e tirar algumas fotos e juntar tudo num vídeo, vejamos se vai ficar legal. É isso.